Nossa história começa em 1850 em Nova York, quando três irmãs conhecidas como as Irmãs Fox chamaram a atenção pública com suas sessões espirituais. Elas afirmavam ser capazes de contatar os mortos e produzir fenômenos conhecidos como batimentos ou rappings. A notícia sobre as três irmãs logo se espalhou e pessoas vinham de todas as partes do país para presenciar o fenômeno. Foi quando a irmã mais velha, Lee Fox, decidiu transformar a habilidade das irmãs em negócio lucrativo e nomeou-se empresária das meninas. Em pouco tempo, as três médiuns atraíram a atenção dos ricos e famosos, viajaram pelos Estados Unidos com suas demonstrações e encorajaram muitas outras pessoas em busca de fama e dinheiro a produzir os mesmos fenômenos. A época era propícia para o negócio. Com mais de 500.000 de mortos na Guerra Civil Americana, muitos tinham parente ou amigo com quem gostariam de entrar em contato. Logo, o espiritualismo se tornou uma febre, e no final do século XIX, sessões espirituais já tinham se tornado extremamente populares. Nessas sessões, espíritos se manifestavam através de sons, objetos eram atirados ao ar e ectoplasma saía da boca e dos ouvidos dos médiuns. Depois de quase 40 anos dessas demonstrações, Margaret Fox, arrependida com o que elas haviam popularizado, confessou a um jornal de Nova York que tudo não passava de uma fraude. E no dia 21 de outubro de 1888, Margaret e Kate Fox fizeram uma demonstração pública de sua técnica na Academia de Música de Nova York para mais de 2.000 pessoas. Mesmo com a confissão de Margaret e Kate e com a demonstração pública, o espiritualismo continuou a crescer nos Estados Unidos e na Europa. No início do século XX, o espiritismo já florescia na Europa sob a influência da obra de Allan Kardec e de pessoas célebres como Arthur Conan Doyle. No entanto, nos anos 20, Harry Houdini, considerado por muitos o maior mágico de todos os tempos, começou a visitar sessões mediúnicas e desmascarar médiums de sua época. Houdini viajou os Estados Unidos e Europa, fazendo demonstrações públicas e explicando como os médiuns se utilizavam de técnicas de mágica e ilusionismo para enganar aqueles que assistiam às sessões, incluindo cientistas e acadêmicos da época. Em 1924, Houdini publicou seu livro sobre o assunto, O Mágico entre os Espíritos, e nele relatou em detalhes como as fraudes eram criadas pelos médiuns. A tradição de Houdini é hoje seguida pelo mágico James Randi, criador da Fundação Educacional James Randi, que oferece um prêmio de $1 milhão para qualquer pessoa que demonstrar, sob controle experimental, qualquer tipo de poder paranormal ou sobrenatural. E até hoje, nenhum dos milhares de candidatos ao prêmio obteve sucesso em demonstrar seus poderes paranormais. Mesmo tendo sido desmascarado como fraude nos Estados Unidos e na Europa, o espiritismo chega ao Brasil em 1883 com o periódico Reformador e logo após, em 1884, com a criação da Federação Espírita Brasileira. Mas foi com o médium Chico Xavier e sua entrevista em 1971 ao programa Pinga Fogo da extinta TV Tupi que o espiritismo começa a crescer no Brasil. Mas o que pouco se fala sobre Chico Xavier é que no começo dos anos 60, este famoso médium participou de apresentações fraudulentas com a médium Otília Diogo. Fraudes reveladas na época pela revista O Cruzeiro. Nesta mesma época, Chico Xavier conheceu Valdo Vieira, que o alertou para o perigo de se envolver em truques tão fajutos e o aconselhou a continuar com a psicografia, um método muito mais sutil e difícil de ser desmascarado. Naquelas reuniões que faziam de efeito físico, não aparecia que era um fajuto. Ah, dele. Tudo isso. Hoje eu falo que as coisas todas já passaram, é bom a gente clarear. As coisas que a natureza humana não falha, né? Em 1958, a Mauri Pena Xavier, sobrinho de Chico Xavier e médium com 50 livros publicados, foi à redação do periódico Diário de Minas, em Belo Horizonte, e confessou que suas mensagens, como também as mensagens de Chico Xavier, não passavam de fraudes. Segundo a Mauri Pena, desde os 13 anos de idade, Chico Xavier o treinou para imitar o estilo de escritores famosos. Também revelou que Chico Xavier lia muito, conhecia muito bem as obras dos autores que psicografava
vivia estudando seus estilos e sabia imitá-los com grande habilidade. As ditas mensagens mediúnicas podem ser classificadas em duas categorias: ou são vagos discursos espirituais sem qualquer conteúdo, ou então trazem alguma informação sobre a vida do falecido. Essas informações são coletadas através de pequenas conversas com os parentes do falecido antes das sessões e logo após repassadas para o médium. Neste vídeo, Valdo Vieira revela como essas informações chegam aos médiums. Então eles mandavam, ó, o apelido dele é esse, a tia que ele gosta é essa, a madrinha dele, a Dindinha, é a fulana, ela mora assim, assim. Tudo para haver uma relação. O avô, que ele gostava muito, morreu no ano tal. Agora, eles mandavam essas cartas com tudo já mastigado para você colocar. Tudo é carta marcada, jogo de carta marcada. A mesma coisa aquelas mensagens que o Chico exibia. Você sabe que essas mensagens psicografadas da pessoa que morreu assim, eles mandam uma carta com os detalhes para a pessoa colocar na mensagem psicografada, né? E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. O que mais me chama atenção na obra de Allan Kardec, obra supostamente ditada por espíritos de sabedoria, é a questão do éter universal e do fluido magnético ou fluido animal. Allan Kardec era um homem do século XIX e, portanto, assimilou a ciência de seu século. E não é de se espantar que os espíritos também assimilaram essa ciência e descreveram sua natureza e o mundo espiritual baseados nos enganos científicos dessa época. A ciência do século XIX ainda estava lutando para entender o fenômeno da eletricidade e do magnetismo. Muitos acreditavam erroneamente na existência de um fluido magnético, que alguns chamavam de fluido animal. E até mesmo Maxwell postulou a existência do éter luminífero como meio de propagação das ondas eletromagnéticas. A existência do éter luminífero, ou éter universal, é de especial interesse. Em 1887, 18 anos após a morte de Allan Kardec, um dos mais importantes experimentos da história da ciência foi realizado em Ohio, por Albert Michelson e Edward Morley. Esses dois cientistas esperavam medir os efeitos do éter na velocidade da luz em várias direções, mas nada detectaram. Desde então, muitos outros experimentos foram realizados com aparelhagem mais sofisticada e precisa, e o mesmo resultado foi encontrado. O éter universal não existe. Acontece que os espíritos do século XIX afirmavam viver no éter universal, éter que não existe. Se o espiritismo fosse realmente uma revelação, os espíritos teriam nos alertado sobre a inexistência do éter e do fluido magnético. Mas acontece que a tal revelação espírita não vem dos espíritos, vem da cabeça dos médiuns do século XIX, que compreensivelmente acreditavam e confiavam na ciência de seu século. Hoje a doutrina espírita tenta explicar este erro evidente e embaraçoso, tentando nos convencer que o significado das palavras éter e fluido, usado pelos espíritos, não corresponde ao significado usado na física do século XIX. Isto é pura desonestidade intelectual. Os médiuns do século XIX, no intuito de dar ao espiritismo um polimento científico, se aproveitaram de alguns conceitos da física para fundamentar a existência e a natureza do mundo espiritual. Só que esses conceitos foram derrubados pela física moderna. A verdade é uma só. O éter universal não existe. O fluido magnético ou animal não existe. E os espíritos também não existem. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Boa noite. Este é mais um vídeo da série O Espiritismo é uma Farsa. O nome desse vídeo é 10 provas e evidências que desmascaram Chico Xavier.
Ele vai ser dividido em duas partes, o primeiro com esses argumentos e o segundo com os demais. Então, para começar, eu vou falar do caso das fotos falsas que foram apresentadas à equipe da revista O Cruzeiro em 1964, quando a equipe foi até Uberaba na tentativa de fazer uma reportagem sobre as espetaculares sessões que eram abertas por Chico Xavier, eram conduzidas por Valdo Vieira e tinham a participação especial de uma médium chamada Otília Diogo. Essa equipe de médiums, quando da chegada da equipe do Cruzeiro na cidade, apresentou para ela uma série de fotos que eles diziam que comprovavam a veracidade das aparições, dos ectoplasmas e das maluquices que eles faziam lá. Uma das fotos, e que eu acho que compromete, a que mais compromete Chico Xavier, é essa aqui. Vocês vão encontrar na revista O Cruzeiro, de janeiro de 1964. E aqui está Chico Xavier à esquerda, Valdo Vieira à direita, no meio Otília Diogo, e sentado na frente dela, um médium chamado Antônio Alves Feitosa, expelindo o que os médiums diziam ectoplasma, ser ectoplasma pela boca. Acontece que a gente sabe que ectoplasma não existe, e a gente também sabe que, pelo menos, uma das pessoas aqui foi pega mais tarde por farsa, por charlatanismo. A pessoa era a mulher que está fantasiada aqui de fantasma. Então, com isso, a gente pode concluir que aconteciam, sim, fraudes em Uberaba. Aconteciam fraudes em Uberaba quando Chico Xavier estava em Uberaba. Aconteciam fraudes no centro espírita frequentado por Chico Xavier. Chico Xavier andava na companhia de pessoas que a gente sabe que eram farsantes. E a gente também pode especular se Chico Xavier não era só mais um desses farsantes, porque para montar uma foto dessa não é uma coisa simples, ou então que uma pessoa simplesmente inocente vai deixar que as pessoas atuem dessa forma e não perceba que tudo aquilo ali é uma encenação. Então, para continuar, eu vou falar das psicografias falsas que foram registradas na revista Realidade de 1971. Um repórter chamado Hamilton Ribeiro foi até Uberaba com a tentativa de pegar Chico Xavier. Para pegar o Chico Xavier, ele fez um teste. O teste era o seguinte: ele inventou um nome e um endereço e entregou para Chico Xavier, sem Chico Xavier saber que aquele nome e endereço não existiam, para ele psicografar. A ideia era a seguinte: se Chico Xavier psicografasse alguma coisa, aquela psicografia seria falsa, porque já que não existia nenhum nome, nem o endereço que estava ali no papel, então, só poderia ser uma... teoricamente, nenhum fantasma, nenhum espírito iria até o Chico Xavier para psicografar. Mas vocês vão ver a conclusão da reportagem aqui, nessa revista Realidade, de novembro de 1971. O nome da matéria é O Cérebro Anormal de Chico Xavier. Concordo. E o desfecho da matéria é o seguinte: mas agora vou ler a receita psicografada do pedido que fiz hoje em nome de Pedro Alcântara Rodrigues, Alameda Barão de Limeira, 1327, apartamento 82, São Paulo. Assim como no caso da alergia, não veio uma receita de remédios, mas uma orientação espiritual. Na letra inconfundível de psicografia, lá está: junto dos amigos espirituais que lhe prestam auxílio, buscaremos cooperar espiritualmente em seu favor. Jesus nos abençoe. O que pensaram disso? Nem a pessoa com aquele nome, nem mesmo esse endereço existem. Eu os inventei. Então, essa é a segunda grande prova que desqualifica a mediunidade de Chico Xavier. E na mesma revista, vocês vão ver o eletroencefalograma de Chico Xavier comentado pelo menos um médico neurologista. O Hamilton Ribeiro conseguiu um eletroencefalograma do médium, do Chico Xavier, e apresentou para um médico neurologista chamado Juvenal Guedes, sem o médico, sem informar ao médico que aquele eletroencefalograma pertencia a Chico Xavier. Essa aqui vai ser a resposta do Juvenal Guedes ao Hamilton Ribeiro ao analisar o eletroencefalograma. O eletroencefalograma é esse aqui. Está aqui um trecho dele, lógico, o eletroencefalograma é muito maior que isso. Então, a resposta do Juvenal Guedes é a seguinte: não é um eletro normal, absolutamente. Durante a ativação pela hiperpineia e pela psicografia, nota-se uma disritmia de origem subcortical com predominância nas regiões temporais do hemisfério esquerdo. Em miúdos, há uma descarga elétrica anormal produzida abaixo do córtex que se irradia ora à direita, ora à esquerda.
Diante de uma ativação dessa descarga, o paciente pode chegar a convulsão do tipo epilético ou equivalente, entre parênteses, alheamento, sensação de ausência, automatismo psicomotor, sensação de já visto, de déjà vu, etc. Qualquer afirmação médica, no entanto, precisa ser cotejada com a história clínica do paciente. E a gente sabe que a história clínica, Chico Xavier, é de ver e ouvir coisas mesmo. Então a gente tem uma opinião da medicina que mostra como um probleminha no funcionamento do cérebro de Chico Xavier pode ter feito com que ele tivesse aquele automatismo psicomotor sem ter uma noção da realidade. Ou seja, como o Chico Xavier tinha uma noção diferente da realidade da nossa, a gente não pode dar tanto crédito ao que ele via ou que ele ouvia. Se não for isso, lógico, ele era um mentiroso e dizia que via uma coisa que ele não via. Então, o quarto argumento do charlatanismo da Otília de Ouro é aquela mesma mulher que vocês viram fantasiada de fantasma, ela foi desmascarada em 1970, na revista O Cruzeiro de 1970, de outubro de 1970, nessa revista aqui, O Cruzeiro. E vocês vão ver o que ela fez quando foi pega. Soltando palavrões a todos, a falsa médium sentiu o fim. Só parou de xingar quando ameaçaram entregá-la à polícia. Assustada, os olhos muito abertos, o rosto ainda amassado pelo sono, ela contou uma história para salvar alguma coisa. Ou seja, a médium que aparecia naquela foto que eu mostrei para vocês, junta com o Chico Xavier, era uma farsa. Ou seja, sim, fraudes eram praticadas em Uberaba. Chico Xavier trabalhava com pessoas farsantes, pessoas falsas. E, por fim, talvez ele também fosse parte dessa farsa. Por fim, depoimento de Valdo Vieira. Não sei quando ele fez, mas eu vou colocar o link para que vocês mesmos possam observar no minuto 3:33 do vídeo, do link que eu vou mostrar aqui nesse vídeo, o próprio Valdo Vieira colocando em dúvida a moralidade, a conduta do Chico Xavier. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. E conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A dona Célia do Carmo, lá no Rio de Janeiro, ela atendia milhares de mães, eu já vi algumas dessas reuniões. A maioria delas perderam os filhos. Todos aqueles casos, mais ou menos, seriam esse caso, que as mulheres ficam querendo receber mensagem, não, para saber como é todo o caso, está, mas uma boa parte deles. A mesma coisa é aquelas mensagens que o Chico exibia. Você sabe que essas mensagens psicografadas da pessoa que morreu assim, eles mandam uma carta com os detalhes para a pessoa colocar na mensagem psicografada, né? Tem médico que ainda está recebendo essas mensagens até hoje. Eu nunca recebi uma mensagem assim. Agora, o pior disso é aquilo que eu falo para vocês, a natureza humana não fala. Quando eu deixei o movimento espírita, eles mandaram as cartas dessa para mim, para eu receber mensagem para a pessoa. Eu queimei as cartas, só para não envolver ninguém. Então eles mandavam, ó, o apelido dele é esse, a tia que ele gosta é essa, a madrinha dele, a Dindinha, é a fulana, ela mora assim, assim. Tudo para haver uma relação. O avô, que ele gostava muito, morreu no ano tal. Agora, eles mandavam essas cartas com tudo já mastigado para você colocar. Tudo é carta marcada, jogo de carta marcada. Foi por isso que quando o Souto Maior esteve aí, eu falei com ele, você já viu isso, senhor, já? Ele já tinha visto. Todo mundo que vai estudar isso acaba vendo, que ele vai encontrar isso aí. E ele até sabe, tem médio, que ele evita, que sabe que tem médio até hoje, que ainda estão recebendo essas coisas e fazendo aí uma uê, né? Está em Ibope, sabe? O processo seguinte, faz média com muita gente, etc. Então, a mãe faz média, o médio faz média, o centro espírita faz média, é um monte de coisa. Agora, ó, se você observar, lá em Uberaba, na minha época, o Chico não recebia essas mensagens. Por que que eu não recebia? Porque eu falei com ele, olha, se tiver isso, eu caio fora já. Se você aguentar um tempo, eu sigo as coisas para melhorar a sua vida aqui, todo o trabalho. Tinha várias coisas. Outra coisa, você nunca viu naquelas reuniões que fazia de efeito físico, não aparecia, que era uma fajuta.
dele. Tudo isso. Hoje eu falo que as coisas todas já passaram, é bom a gente clarear. As coisas que a natureza humana não falha, não. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Boa noite. Este é mais um vídeo da série O Espiritismo é uma Farsa. Essa é a segunda parte do vídeo 10 provas e evidências que desmascaram Chico Xavier. A primeira parte terminou com o vídeo depoimento de Evaldo Vieira, em que ele alega que as psicografias de Chico Xavier eram fajutas, eram uma farsa, e principalmente que aquelas reuniões de manifestação física eram fajutas, nas palavras dele. Aquelas reuniões de manifestação física eram fajutas. Vocês puderam assistir? Eu mostrei o link, espero que vocês tenham assistido. A conclusão dele era essa. A conclusão dele foi essa. Então vou continuar com o sexto, a sexta evidência contra o Chico Xavier, que é o depoimento de Amaury Pena. Em 1958, Amaury Pena, sobrinho de Chico Xavier, procurou os meios de comunicação para dizer que se sentia arrependido pelo seu trabalho de psicografia, porque, na verdade, não era nenhum espírito que soprava palavras para ele, e sim que tudo não passava de exercício de sua própria criatividade, assim como era o caso do seu tio Chico Xavier. Graças a esses depoimentos, em 16 de julho de 1958, o jornal O Globo publicou em sua manchete: desmascarado Chico Xavier por seu sobrinho e auxiliar. Essa é a sexta evidência. A sétima evidência eu considero mais uma prova, como uma prova porque é um livro de Chico Xavier chamado Carta de uma Morta, em que ele diz que em Marte havia vida inteligente, que essa vida inteligente produzia veículos voadores, de modo que a vida era aérea, era mais aérea do que na Terra, e que havia oceanos em Marte. Acontece que esse livro foi escrito em 1935, quando o homem não tinha chegado sequer à Lua, ou seja, foi uma aposta arriscada de Chico Xavier, que se mostrou mal sucedida. Hoje a gente sabe que não existe vida em Marte, pelo menos não na superfície. A gente tem certeza que não existem oceanos em Marte, e a gente sabe que não existem carros voadores em Marte. Tudo isso daí foi uma invenção de Chico Xavier, então a gente pode afirmar duas coisas. Desde 1935, Chico Xavier publica mentiras, e pelo menos uma obra de Chico Xavier é uma mentira. É mentirosa. O oitavo argumento está no site Obras Psicografadas. Nesse site existem várias reportagens que mostram trechos da obra de Chico Xavier que teriam sido emprestadas de outras obras, ou seja, plágio. Um dos casos é o próprio Cartas de uma Morta, que Chico Xavier teria copiado, pegado trechos de escritos de Camilo Flammarion, que era uma espécie de ajudante de Allan Kardec. Sim, o racista Allan Kardec. Espero que vocês leiam, tirem suas próprias conclusões. É um site muito interessante. E, inclusive, o site ameniza um pouco a situação de Chico Xavier, dizendo que ele pode ter sofrido de criptomnésia. Criptomnésia é quando você absorve uma informação, essa informação fica perdida na sua memória, e um processo específico faz com que essa informação surja de uma forma abrupta, como se fosse ideia sua, como se fosse uma criação da própria pessoa. Como a gente sabe que Chico Xavier tinha ali seus problemas mentais, como a gente comentou no primeiro vídeo, pode ser, sim, uma explicação para esses trechos tão parecidos com trechos de outros livros. Nono, depoimentos diversos. Na verdade, eu vou citar dois casos. Um dos casos vocês vão encontrar no link que eu vou colocar na tela, e que está nas informações, o link do Obras Psicografadas, do depoimento de um rapaz chamado Maurício Lopes. Maurício Lopes perdeu o irmão, seus pais procuraram Chico Xavier, e Maurício Lopes, ele
relata como existe toda uma preparação antes da psicografia. Chico Xavier se reunia com os pais da vítima, da pessoa que morreu, ou então com o irmão da pessoa que morreu, com os filhos da pessoa que morreu, assim por diante, para saber mais detalhes sobre aquela pessoa. Ou seja, Chico Xavier psicografava tendo consciência de todas as pessoas que ele mencionava na carta. Ou seja, não era coincidência. Não era como você vai explicar que Chico Xavier sabia o nome da avó da pessoa morta. As pessoas revelavam isso em um processo da psicografia, seja para o Chico Xavier, seja para auxiliares de Chico Xavier, como contou Valdo Vieira. Outro caso é que muitas das pessoas que visitavam o Chico Xavier em Uberaba ficavam decepcionadas com a repetição de mensagens. Nem todas as pessoas conseguiam ter uma audiência com Chico Xavier, ou seja, a psicografia dela só poderia ser padronizada, só poderia ser superficial. Muitas pessoas percebiam isso sim, nem todo mundo acreditava naquelas mensagens que Chico Xavier produzia, e isso daí é um fato conhecido, se vocês procurarem vocês vão ver. A última argumentação, a última evidência contra Chico Xavier está naquela revista Realidade de 1971, que eu já apresentei no último vídeo. Esse aqui, de novembro de 71, em que Hamilton Ribeiro relata uma história contada de Chico Xavier, que foi confirmada por Chico Xavier. Eu vou ler aqui o trecho da reportagem. O caso se deu numa fazenda do Ministério da Agricultura em Pedro Leopoldo, onde ele era escriturário. Chico estava numa sala com mais um colega escrevendo normalmente quando seu companheiro percebeu nele um rito de dor, contrações, palidez e desfalecimento, ou seja, epilepsia. Correu em seu auxílio, chamou gente e logo foi providenciando o médico. Chico Xavier relata então: eu estava trabalhando quando vi entrarem dois espíritos perturbados. Um deles apertou o gatilho e a bala atingiu meu ombro, mas só de raspão, porque eu ainda tive tempo de desviar meu corpo. Daí é só um trecho do relato de Chico Xavier. Agora, esse relato foi apresentado por um psiquiatra chamado Alberto Lira, que concluiu o seguinte: tendo em vista que seu eletroencefalograma revela um foco temporal classicamente responsável por distúrbios sensoriais, com ocorrência de alucinações, vozes, visões, etc., podemos estar diante de um ataque epilético, óbvio. Por outro processo psicológico, uma pessoa contando repetidas vezes um episódio e obtendo para ele o consenso de seu meio, e o meio espírita aceita muita besteira, muita baboseira. Se você contar praticamente qualquer historinha no meio espírita, eles vão acreditar. Acaba acreditando que ele é de fato verdadeiro e nunca mais duvidará que assim não seja. Ou seja, concluo os 10 argumentos que desmascaram o Chico Xavier aqui. Espero que vocês tirem suas próprias conclusões e formem suas opiniões, assim como eu formei a minha. Com base nesses 10 argumentos e muitos outros, eu concluo que, para mim, na minha opinião, o Chico Xavier era uma mistura de farsa com pessoa que sofria de um problema mental que fazia com que ele visse coisas e ouvisse vozes. Da mesma forma que Nash, aquele economista, em que inclusive existe um filme chamado A Mente Brilhante, sofria com sua esquizofrenia. Então, possivelmente, Chico Xavier era um esquizofrênico, mas que também via ali a Aldilha Diogo praticando suas brincadeiras, Valdo Vieira praticando suas brincadeiras, e fazia vistas grossas, tendo em vista que ele queria ser aceito. O objetivo do Chico Xavier não era ter dinheiro, mas sim ser aceito e ser respeitado. Essa é a minha opinião. Espero que vocês tirem a própria conclusão, formem suas opiniões. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Boa tarde. Este é o primeiro vídeo da série O Espiritismo é uma Farsa. O título deste vídeo vai ser: Por que os espíritas não costumam argumentar civilizadamente?
A resposta para essa pergunta é muito fácil. É porque o Espiritismo tem bases muito fracas. Tanto Allan Kardec, que era racista, tanto Chico Xavier, que tinha problemas mentais, e uma série de relatos mostram como ele não era uma pessoa que merecia credibilidade, e outros relatos, vários relatos, como o das irmãs Fox ou de Houdini, que mostram como o Espiritismo não tem uma base forte de fato. E tem um capítulo interessante, que é o 18 de Deuteronômio, versículos 10 a 12. Eu vou ler ele para vocês verem o que Deus acha dos espíritas. Que em teu meio não se encontre, Deus está falando para Moisés e para o povo que ele escolheu. Que em teu meio não se encontre alguém que faça presságio, oráculo, adivinhação ou magia, ou que pratique encantamentos, que interrogue espíritos ou adivinhos. Chico Xavier se encontra aqui. Chico Xavier consultava espíritos e adivinhos. Ou ainda que invoque os mortos. Novamente, Chico Xavier. Chico Xavier invocava os mortos de uma forma escrita. Pois quem pratica essas coisas é abominável. Ou seja, Chico Xavier, por praticar essas coisas, era abominável. Então, pois quem pratica essas coisas é abominável a Javé, e é por causa dessas abominações que Javé, teu Deus, as desalojará em teu favor. Ou seja, no caso, era um interlocutor ali, um intermédio de Deus e dos homens, estava recebendo aquelas informações de Deus, antes de entrarem na terra prometida, e Deus estava falando assim, olha só, vocês vão entrar nessa terra, e vocês só vão conseguir entrar nessa terra porque tem muita gente parecida com o Chico Xavier, com o Valdo Vieira, com o Tília Diogo e por aí vai. Entenderam? Ou seja, os argumentos que eu recebi sobre o Espiritismo foram desse teor, nenhum atacando de fato o que eu disse. Pois bem, agora eu vou passar a explicar por que, que o Espiritismo tem bases fracas. Em primeiro lugar, Chico Xavier. Eu já fiz 3 vídeos em relação a isso, eu só vou relembrar aqui. Ele tinha problemas mentais. Um eletroencefalograma que eu já mostrei, comentado por 2 neurologistas, mostrava como ele tinha ali sinais de que via coisas e ouvia coisas. Ou seja, você não pode dar credibilidade, ou então muita credibilidade, a uma pessoa dessa, porque ela tem uma percepção da realidade diferente da nossa. Ela tem uma percepção doente. Segundo, companhias. As companhias com quem as companhias de Chico Xavier eram companhias negativas. Eu tenho aqui fotos, por exemplo, olha só. Chico Xavier andava com mulheres que se vestiam com lençol para parecer fantasmas. Para parecer fantasma. Olha lá, Otília Diogo vestida com lençol, Chico Xavier de um lado, uma mulher desconhecida do outro. Valdo Vieira aqui, olha só. Valdo Vieira do lado da Otília Diogo que, a propósito, confessou que praticava esse charlatanismo. Ela foi pega com a boca na botija e, se eu não me engano, ela foi punida por causa disso. Punida penalmente. Aqui, olha só a cara de maluco que o Claudio Vieira estava fazendo nessa foto. Opa, vamos ver. Aqui. Pois bem, outra foto em que Chico Xavier aparece do lado do Valdo Vieira, com Otília Diogo no meio, e, assim, duas fortes evidências de que eram pessoas mal intencionadas. A fantasma no meio, uma fantasma de lençol, tipo, muito fácil de enganar crianças, mas muito difícil de enganar uma pessoa inteligente. E o que está saindo da boca do homem teria sido um ectoplasma, seria ectoplasma, mas, como eu mostrei em determinada reportagem, um repórter pegou um pedaço desse ectoplasma e mandou para um perito que mostrou que aquilo não era nada mais que algodão, pano de algodão. Outra coisa, relatos publicados, aquela reportagem do Hamilton Ribeiro, em que ele dá para o Chico Xavier uma mensagem para ele psicografar, um tema para ele psicografar, que era para um conhecido dele que tinha falecido, mas aquele nome era inventado pelo próprio repórter, e o Chico Xavier psicografou mesmo assim, como se aquele homem existia. Ou seja, se o homem
inventado pelo Hamilton Ribeiro não existia, também o espírito que ditou o Chico Xavier não existia. Isso daí é uma questão de lógica. Se você não acredita, então se você quer fechar os olhos para isso, o problema é seu. Mas são três argumentos muito fortes que mostram como Chico Xavier era uma farsa, sim. Agora, Allan Kardec. Allan Kardec, eu já fiz dois vídeos mostrando como ele era racista. Eu só vou relembrar aqui o artigo A Perfectibilidade da Raça Negra, que mostrava como o Allan Kardec achava que as almas são criadas todas iguais. Almas menos evoluídas precisam de corpos menos evoluídos. Que ele menciona os negros. Quando o negro evolui, quando ele reencarna e ele tem evolução o suficiente, ele pode ter a sorte de encarnar num corpo branquinho. Entenderam? Porque eu estou chamando Allan Kardec de racista porque ele diz isso. É só vocês lerem esse artigo. É simples. Assistam aos dois vídeos que eu produzi, que vocês vão ver, se vocês procurarem de fato e estiverem interessados, na verdade, vocês vão ver como ele era racista. Camilo Flammarion era o carinha que ajudou o Allan Kardec a escrever o livro O Gênese. Acontece que ele, mais tarde, afirmou que tudo que ele disse para o Allan Kardec não tinha nada a ver com o espírito, como o Allan Kardec queria fazer parecer naquele livro. O que o Camilo Flammarion disse era que tudo aquilo que ele tinha dito para Allan Kardec era fruto do que ele conhecia na época, porque muito do que ele disse naquela época do Gênesis foi depois contestado, derrubado com muita facilidade. Ou seja, a explicação do Flammarion foi essa: aquilo não tinha nada a ver com o espírito, não estava em nenhuma entidade superior ou então espiritual estava me soprando nada. Ele, pelo menos, foi sincero, diferentemente do Allan Kardec e do Chico Xavier. Em terceiro lugar, irmãs Fox e Houdini. As irmãs Fox foram muito conhecidas nos Estados Unidos por esse contato que elas tinham com os espíritos. Elas diziam que ouviam os espíritos e impressionaram muita gente por causa disso, mas foram desmascaradas. E também no caso do Houdini era o seguinte: ele, antes de morrer, combinou com a mulher dele uma palavra de passe que o médium que ela usasse para tentar entrar em contato com ele deveria dizer para ela na hora ali da sessão. Só que a mulher do Houdini tentou vários médiums e nenhum deles conseguiu dizer qual era aquela palavra-chave, a senha, para revelar que aquele era realmente o Houdini e não uma farsa. Quando ela viu que não conseguia nenhum médium capaz de dizer a palavra-chave, ela abandonou o espiritismo. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Vou botar essa pergunta aqui na mira, professor. Vamos essa lá. É boa. Quem mandou foi a Laine Castro, e ela diz o seguinte: o que vocês acham de Chico Xavier e o que ele representa? Esta semana o Fantástico fez uma matéria enorme e já está em cartaz um filme do Chico Xavier. Exatamente. E a gente percebe que a Rede Globo, ela trabalha cada vez mais falando sobre o espiritismo, ela defende essa bandeira. Agora, o Chico Xavier, nós sabemos que ele era um homem, foi um homem conhecido aqui no Brasil, do espiritismo, e a pergunta dela é essa: ela quer saber o que o programa acha sobre Chico Xavier e o que ele representa. Você tem alguma resposta dessa mira aqui, professor? Sim, a Bíblia tem resposta para isso. A Bíblia tem resposta? Tem. Quero ver. Olha, nós cremos que nós não temos nenhuma dúvida da bondade de Chico Xavier. Foi uma pessoa caridosa, fez muito bem pelas pessoas, né? Dedicou a vida toda dele em ajudar ao próximo. Agora, isso não significa que nós temos que aceitar que ele estava certo em relação às mensagens psicografadas e ao espiritismo. Por quê? Mesmo ele sendo uma pessoa boa que viveu entre nós, a Bíblia não apoia o espiritismo. A Bíblia menciona o amor de Deus por todas as pessoas. Seja você espírita ou não, Deus ama você. Deus ama os espíritos. Deus ama qualquer tipo de pessoa. Não é uma religião ou uma filosofia que vai determinar se uma pessoa é amada por Deus ou não. Agora, nós não podemos negar um fato, querido amigo que nos acompanha. Deus não apoia o espiritismo. Deus
ama o espírita, mas ele não ama o espiritismo. E como é que nós podemos ver isso na Bíblia? Primeiramente, vou ler para você Isaías capítulo 8, versos 19 e 20. Se alguém disser para você consultar um médium espírita, qual é a mensagem da Bíblia? O que, que a Bíblia aconselha a você? Isso aqui não é eu que estou dizendo, não é o programa Na Mira da Verdade, é a Bíblia. Isaías 8, 19 e 20. Quando disserem a vocês, procurem um médium ou alguém que consulte os espíritos e murmure encantamentos, pois todos recorrem a seus deuses e aos mortos em favor dos vivos, respondam à lei e aos mandamentos. Se eles não falarem conforme esta palavra, vocês jamais verão a luz. Aqui a Bíblia é muito clara. Se alguém disser para você consultar médiuns, você tem que responder o seguinte: não, eu vou consultar a lei e o testemunho de Deus. Né? Porque o próprio verso 20 afirma que qualquer pessoa que não fala de acordo com a Bíblia, ela não é iluminada por Deus. Então, a Bíblia oferece a alternativa. Ou você consulta os médiuns espíritas, ou consulta a Bíblia. Não tem como duas coisas contraditórias serem verdadeiras ao mesmo tempo. Quando você vai, por exemplo, para Deuteronômio 18, esse aqui é um texto muito forte, só que eu tenho que ler para você, porque se eu não ler, Deus vai cobrar de mim depois. Em Deuteronômio 18, do verso 9 ao 14, são mencionadas algumas práticas que Deus odeia. E entre essas práticas que Deus odeia, está a consulta a mortos. Sim, por incrível que pareça, eu vou ler para você isso. Deuteronômio 18, vou ler para você a partir do versículo 11. Quando Deus afirma que não devem haver certas práticas no povo de Israel, ele afirma também o seguinte: ou faça encantamentos, que seja médium, consulte espíritos ou consulte os mortos. O Senhor tem repugnância por quem pratica essas coisas. Bom, se a Bíblia é clara em dizer que Deus abomina, tem repugnância à consulta a mortos, alguma coisa tem de errada com os espíritos de mortos. Isso significa que, na verdade, não são espíritos de mortos. Quando você estuda a Bíblia, Gênesis 3, que você percebe Satanás incorporando em uma serpente para ela falar. Quando você estuda 2 Coríntios 11, 14 e 15, você percebe que Satanás se transforma em anjo de luz. Você não tem dúvida alguma de que esses espíritos de mortos que conversam com pessoas, na verdade, são demônios personificados. É uma terça parte dos anjos do céu que foram expulsas porque não quiseram estar sob o governo de Deus, e eles têm o poder da personificação. Eles personificam o corpo, a voz e até o cheiro do perfume de uma pessoa que morreu. Eu sei que você pode ter ficado triste com isso que eu falei, mas não fique triste. 1 Tessalonicenses 4,18 afirma que a forma de você ser confortado em relação à morte de um ente querido não é crendo no Espiritismo. A forma de você se confortar é você aceitar a doutrina da ressurreição. Porque 1 Tessalonicenses 4, 3-18 promete que um dia você vai ver o seu ente querido não em uma forma de espírito desencarnado, mas Deus vai ressuscitá-lo, transformá-lo, e você vai poder dar aquele abraço carinhoso como você dava quando essa pessoa estava viva. Então perceba que Deus tem coisas melhores e mais bonitas para você e para o seu ente querido do que a doutrina espírita pode oferecer. Repito, não somos contra a pessoa do Chico Xavier, uma pessoa bondosa, como todos os espíritas são um exemplo de boa conduta na sociedade. Mas nós não podemos aceitar o espiritismo em si, porque biblicamente a consulta a espíritos é algo diabólico. Muito bom, professor. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se não podemos consultar os mortos, por que Samuel apareceu ao rei Saul depois de morto? Como é que fica essa questão aí, professor? Na Bíblia fala que Saul foi procurar uma feiticeira, né? Uma médium tal, e aí apareceu. Como é que fica essa história aí na palavra de Deus? Como que a gente pode tirar também essa, não sei se eu poderia dizer, contradição? Realmente algumas pessoas usam, Tito, 1 Samuel capítulo 28, para dizer que Deus apoia a consulta a espíritos. Uhum. Mas, biblicamente, isso é impossível. 1 Samuel 28? 1 Samuel 28. Até vou estudar uns detalhes do capítulo para mostrar que, na verdade, não foi Samuel quem apareceu aqui para Saul. Mas antes eu quero mencionar como que Deus considera o Espiritismo. Uma observação.
Deus, ele ama todos os espíritos. Isso é inquestionável. Aqui, os textos que eu lerei na Bíblia não tem nada a ver com o espírita. O espírita e todas as pessoas são alvos do amor de Deus. Cristo morreu por eles. E o espírita é uma pessoa muito caridosa. E Deus tem uma atenção muito especial para com o espírita, porque Deus quer mostrar ao espírita muitas coisas da palavra de Deus que ele precisa aprender para a salvação dele. Então, esses textos aqui bíblicos não são contra o espírita, é contra o espiritismo. Deus ama o espírito e qualquer pessoa. Agora, Deus não ama o espiritismo. Ali, em Deuteronômio 18, tem uma relação... A gente vai voltar nesse texto depois, então, né, professor? Vamos voltar em Samuel depois, Tito. Okay. Em Deuteronômio 18, tem uma relação de práticas que Deus não gostaria que o povo dele fizesse. Deuteronômio 18, capítulo 18, a partir do verso 9 até o 14. Quando vocês entrarem na terra que o Senhor teu Deus der a vocês, não aprenderás a fazer conforme as abominações daqueles povos. Quais eram essas abominações? Não se achará entre ti quem faça passar pelo fogo o seu filho ou a sua filha. Essa era uma prática pagã, Tito. Quando nascia uma criancinha, isso aqui que o pagão fazia, ele pegava a criancinha e passava por cima do fogo. Se a criancinha se queimasse, era sinal de que os deuses não gostavam da criancinha, então a criancinha tinha que ser morta. Se a criancinha não se queimasse, isso acontecia, porque o diabo estava ali envolvido, então a criança ficaria viva porque os deuses gostavam da criança. Então, Deus falou a primeira coisa, essa prática abominável não pode existir no meio de vocês. Olha, professor, eu tenho aqui na linguagem de hoje, eu não sei se seria interessante até a gente comentar, porque fala bem das coisas que a gente vê hoje em dia. Por exemplo, lá no versículo 10... Diz assim, ó, não ofereçam os seus filhos em sacrifício, queimando-os no altar. É isso não mesmo? Deixe que no meio do povo haja adivinhos ou pessoas que tiram sorte. Não tolerem feiticeiros, né? E assim vai, pode, né, professor? Continuar lendo, Tito, essa tua versão é muito boa. Nem quem faz despachos, nem os que invocam os espíritos dos mortos. Olha aí, ó, se referindo ao espiritismo. O Senhor Deus detesta os que praticam essas coisas nojentas e por isso mesmo está expulsando da terra esses povos, enquanto vocês vão tomando posse dela. Em todas as coisas, sejam fiéis ao Senhor nosso Deus. Você viu que coisa interessante? Foi bom você ler essa versão, foi Deus até que instruiu-nos, né? A você ler essa versão, por quê? Esse texto de forma clara afirma que Deus abomina despachos, consulta mortos, feitiçaria, quem invoca um espírito morto, quem invoca espíritos para conversar, por quê? Porque aqueles espíritos que estão lá não são espíritos de mortos. Porque de acordo com a Bíblia, a morte é um sono até a volta de Cristo. Você pode ler isso em João 11, 11 a 14, Salmo 13, verso 3, Jeremias 51, 57, 1 Tessalonicenses 4, 13, Daniel 12, 2, são textos que falam que a morte é um sono. Então, esses espíritos que aparecem, Tito, no Espiritismo, são demônios personificados. Lá em Apocalipse 12, 7 a 9, nós percebemos que 33% dos anjos foram expulsos do céu com Satanás. Então, esses anjos hoje, eles vão aos centros para poder enganar as pessoas sinceras que ali estão, para desviar a atenção delas de Deus. E uma vez eu li uma citação de Allan Kardec, que eu fiquei até admirado. Ele tentando explicar esse texto, na verdade ele não explicou nada, ele falou no livro dele, A Gênesis, ele falou o seguinte, que em Deuteronômio 18, Deus proibiu a consulta a mortos, porque Deus não queria que o povo se familiarizasse com o que os pagãos faziam. Isso não tem fundamento bíblico, porque o Salmo 84, 11 afirma que Deus não sonega nenhum bem, ou seja, nenhuma coisa boa, àqueles que o amam. Então, se o Espiritismo fosse algo bom, Deus não ia proibir, só porque as outras nações o praticavam. Então, Deus proibiu porque Deus condena, sim, o Espiritismo. Mas vamos para 1 Samuel 28. Sim. 1 Samuel 28, o que confunde muitas pessoas, ocorre a partir aqui, ó, do verso 3. Vamos ler a partir do verso 1. Sucedeu naqueles dias que, juntando os filisteus os seus exércitos para a peleja, para fazer guerra contra Israel, disse Aquis a Davi, fica sabendo que comigo sairás à peleja, tu e os teus homens. Então disse Davi a Aquis,
assim saberás quando pode o teu servo fazer. Disse Aquis a Davi, por isso te farei minha guarda pessoal para sempre. Verso 3. Já Samuel era morto, e todo o Israel o tinha chorado, e o tinha sepultado em Ramá, que era a sua cidade. Saul havia desterrado, expulsado os médiums e os adivinhos. Ajuntaram-se os filisteus e vieram acampar-se em Sunem. Ajuntou Saul a todo Israel e se acamparam em Gilboa. Vendo Saul, o acampamento dos filisteus foi tomado de medo e muito estremeceu seu coração. Consultou Saul ao Senhor, porém o Senhor não lhe respondeu. Nem por sonhos, nem por Urim, que era uma pedrinha que Deus comunicava, fazia acender, nem por profetas. Verso 7. Então disse Saul a seus servos, apontai-me uma mulher que seja médium, para que eu me encontre com ela e a consulte. Disseram-lhe os seus servos, há uma mulher em Endor, que é médium. Saul não podia mais se comunicar com Deus, porque Saul pecou tanto que ele cometeu o pecado imperdoável. Deus não pôde mais se comunicar com ele. E aí Saul, aquele que havia expulsado médiums da nação por ordem de Deus, passou a consultar médiums. Por isso que Paulo fala em 1 Coríntios 10, 12, quem está em pé, cuide para que não caia. E Saul, no desespero, ele foi consultar essa médium e olha o que aconteceu. Depois que ele conversa com ela e prova e tenta mostrar que ele não ia matá-la, aí o que acontece? Ele afirma o seguinte, respondeu-lhe o rei, não temas, que vês? Então a mulher respondeu a Saul, vejo um Deus que sobe da terra. Perguntou ele, como é a sua figura? Respondeu ela, vem subindo o ancião e está envolto numa capa. Entendendo Saul que era Samuel, inclinou-se com o rosto em terra e se prostrou. Então perceba, na verdade não era Samuel quem havia aparecido ali. Saul entendeu que fosse Samuel. E para fecharmos definitivamente a questão, basta ler 1 Crônicas 10, 13 e 14 e veremos que um dos motivos que Deus permitiu que Saul fosse morto foi porque ele consultou uma médium espírita. Se fosse isso possível, se fosse listo a Deus, se fosse Saul quem estivesse lá, Deus não teria permitido que Saul morresse por ter consultado Samuel, que era um profeta de Deus. Quais os pontos positivos e negativos da maçonaria? Seus rituais são evocações ingênuas do passado? São sim, não há dúvida. Eu sou mestre maçom. Este senhor, chamado Valdo Vieira, que foi companheiro de Chico Xavier, que é espírita, que nos relatou toda a farsa, toda a mentira de Chico Xavier, do espiritismo, ele declara abertamente que é maçom. E sabemos que a maçonaria ensina a mentira, que a maçonaria é uma religião, que a maçonaria adora Lúcifer, que a maçonaria adora o diabo, segundo o livro de Albert Pike, o Papa da Maçonaria. Sabemos também que Allan Kardec era maçom, que Léon Denis, que sucedeu Allan Kardec, também era maçom. Então sabemos que a maçonaria também está por trás do espiritismo, que ela é comandada, criada pelo diabo. Você que é espírita, agora você está entendendo que o espiritismo é uma mentira do diabo. Faça a vontade de Deus, obedeça a Deus, saia dessa mentira, essa enganação do diabo. O diabo não tem nada a oferecer a ninguém, nem a ele mesmo, somente o sofrimento eterno. Eu sou mestre maçom, fiquei lá 6 meses e eles me deram o kit plástico. A maçonaria abriu uma opção de coisa, não ficou tão hermética, tão fechada, mas mesmo assim, os rituais fazem você perder muito tempo. São sempre as mesmas coisas, não precisa daquilo. Nós já temos ritual demais, que é cumprimentar uns aos outros, mandar cartão na época do Natal, isso tudo é muita coisa. Agora lá não, lá é negócio ali, é pior do que caserna. Agora veja,
Eu entrei na loja principal de Uberaba, que não existe até hoje, numa praça lá, que é a maior daquele interior. Então eu falei assim, ó, então o melhor é eu então cuidar da vida, porque eu tinha que trabalhar, fazer uma opção de coisa, e ali a maçonaria tinha aquela exigência semanal dentro dos processos, a coisa toda. Então o que, que eu fiz? Eu falei com eles, eles me deram o kit place, ou kit place, que eu chamava. Eu tenho esse documento até hoje. Quer dizer, eu sou mestre maçom, tenho o kit place. Aqui, até no exterior, em muitos lugares, eles viam que eu era maçom e me pediam assistência para ver uma coisa ou outra. Eu descobri que eu era maçom, as portas todas se abriram. Eu cheguei a usar isso para poder comprar livro, umas coisas que eu fazia até no exterior. Às vezes vale a pena. Agora, eu não tenho, por exemplo, porque isso sempre tem uma senha, de tanto em tanto tempo tem uma senha. Para você participar, você tem que ter aquela senha. Agora, eu às vezes não preciso de senha pelo seguinte, qualquer coisa, não vou ver, você está querendo saber se eu sou maçom? Então começa a falar umas coisas para o cara. Você sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Eu faço interrogatório aí, não, já sei, você é maçom. Então, aí acaba a conversa. Eu já tive que usar isso em algumas circunstâncias, na minha vida inteira. O aperto de mão, que parece que é diferente. É, mas tudo é bobagem. O negócio de aperto de mão, a assinatura que a pessoa faz, a saudação que existe, o processo, por exemplo, de o modo de falar, frases típicas do lugar. Você está entendendo? Isso tudo é tolice. Hoje todo povo já sabe disso. Eu trabalhei, por exemplo, no Instituto do Cego do Brasil Central por causa da maçonaria. Vários lugares que eu tive foi por causa da maçonaria. Eles ajudavam tudo. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Senhoras, senhores, prezados companheiros, mais uma vez, Divaldo Franco retorna à Americana, como já de outras jornadas. Divaldo Franco, médium, orador espírita, já percorreu mais de 50 países levando a mensagem espírita e ao longo desses 47 anos de vivência, de trabalho na Seara Espírita, já produziu 116 livros através da sua psicografia e tem realizado seminários em muitas capitais mundiais, apresentado entrevistas em canais de televisão no Brasil e no exterior. Excelentíssima senhora representante do digníssimo prefeito desta cidade, nobres irmãos maçônicos, queridos irmãos no ideal espírita, que nos abençoe Jesus, o amigo incondicional das nossas vidas. Não é incrível? Mas um grande e famoso espírita também é maçom. Sabemos que a maçonaria adora o diabo, que a maçonaria ensina a mentira, segundo o livro de Albert Pike, Moral e Dogmas. Outra grande mentira que o senhor diz é que ele pede a Jesus para abençoá-lo e que Jesus é um grande amigo. Como Jesus vai abençoar a maçonaria que adora o diabo, o espiritismo que não aceita a palavra de Deus? A maçonaria tem as suas origens mais remotas na história do passado, desde os períodos recuados da Babilônia, da Síria, da Caldeia, na Mesopotâmia. Odiante do pensamento do povo hebreu, a maçonaria, sob outras denominações, vicejou historicamente até haver penetrado nas grandes grutas das margens do Mar Morto, onde se celebravam as memoráveis iniciações, onde o venerável mestre oferecia ao discípulo a oportunidade de ter o encontro com a sua consciência. A iniciação, aquela época simbólica, como ainda hoje, era um desafio aos valores morais e éticos do aprendiz. Abria-lhe horizontes dantes jamais sonhados, para que ele pudesse compreender o sentido, o significado da vida. Preste bem atenção,
no absurdo que esse senhor Divaldo Franco, maçom e espírita, ele fala de uma pessoa possuída por um demônio, o qual se rasteja, se arrasta pelo chão e passa pelo fogo sem se queimar. E depois fica diante de deuses do antigo Egito, Ísis, Osíris, que representa o diabo, e o falo sagrado, que é o pênis masculino, representado pela figura do obelisco, que representa Baal, os quatro demônios, Beuzebu, Astarote, Asmodeu, Leviatã. Esse obelisco é um símbolo encontrado na maçonaria e também encontrado na Praça do Vaticano, onde nós sabemos que Deus libertou o seu povo do antigo Egito, onde o faraó era possuído pelo diabo e ele teve uma derrota humilhante perante o poder absoluto de nosso Deus. Não adiantou nada essas estátuas, esses símbolos contra o poder do nosso Deus. Ei, que o ser se levantava do chão, após rastejar, atravessava as labaredas de fogo e caminhar na direção de Ísis, de Osíris, para poder, diante do falo sagrado, perceber a grandiosidade da vida e a finalidade da entrega à criatura humana. Esta ordem sagrada, na tradição de todos os estudiosos da história, vai estabelecer que o universo provém da realidade de um olho que tudo vê. Já que absurdo que o senhor diz que o universo provém do olho que tudo vê, que esse olho que tudo vê é Deus para ele. Esse olho que tudo vê provém do Egito antigo, representa o deus Horus, o diabo. Você que é espírita, agora você está entendendo o que eu estou te mostrando. A maçonaria está por trás do espiritismo, o diabo está por trás da maçonaria. Saia dessa enganação. O diabo não tem nada a oferecer a ninguém. Busque a Deus, salve a sua alma, viva a eternidade. Esta ordem sagrada, na tradição de todos os estudiosos da história, vai estabelecer que o universo provém da realidade de um olho que tudo vê, através de um triângulo, e que pode medir a realidade da vida com a perfeição do compasso, da sua simbologia grandiosa, para poder vencer a ignorância ancestral e preservar na intimidade das almas esse sentido puro de união, de identidade e de perfeita manifestação do Espírito Divino no ímã de cada ser. Allan Kardec, o grande codificador da doutrina espírita, que foi considerado maçom, graças ao que foi encontrado na sua casa o comprovante de alguns dos instrumentos da maçonaria, que certamente lhe foram doados por amigos muito chegados, inclusive o avental, com que os maçons celebram seu culto na intimidade dos seus templos. Allan Kardec, o espiritismo é uma filosofia de visão otimista. A maçonaria trabalhando os seus discípulos. O espiritismo bebendo da mesma fonte generosa do Evangelho de Jesus. Respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Foi dos templos onde concentraram o conhecimento, o poder, a riqueza material e espiritual que impulsionaram a organização da civilização egípcia. O
Utilizaram o olho de Horus como símbolo desta organização fechada de sacerdotes que dirigiu o destino do Egito por milhares de anos, nas sombras, atrás do faraó. A escola de mistérios utilizou o olho de Horus como seu símbolo, uma assinatura que aparece nos muros de todos os templos do Egito. Um símbolo que traz à mente e evoca o seu significado, sua ação principal, e transmite uma ideia de uma maneira muito simples, além das palavras. Seu significado pode ser entendido milhares de anos depois de ter sido desenhado. O olho de Horus é a consciência imortal que tudo sabe, tudo vê. Evidentemente, os sábios sacerdotes se viam como observadores e guias de um movimento de aperfeiçoamento em direção à luz. Por isso, o seu símbolo era o olho de Horus, o olho que tudo vê. Olho de Horus ou Udiate é um símbolo proveniente do Egito Antigo, que significa proteção e poder, relacionado à divindade Horus. Era um dos mais poderosos e mais usados amuletos no Egito em todas as épocas. Olho de Horus ou Udiate. Olho de Horus é a serpente. Simbolizava um poder real, tanto que os faraós passaram a maquiar seus olhos como o óleo de Horus e a usar serpentes esculpidas na coroa. Os antigos acreditavam que esse símbolo de indestrutibilidade poderia auxiliar no renascimento, em virtude de suas crenças sobre a alma. Esse símbolo aparece no reverso do grande selo dos Estados Unidos da América, sendo também um símbolo frequentemente usado e relacionado à maçonaria. Meus avós eram espírita, o meu pai era espírita e eu vim ser herdeiro dessa herança de espiritismo. Um crente não podia nem conversar comigo, eu tinha ódio de crente. Anoiteci espírita e amanheci não espírita. É difícil acreditar isso, mas é o que aconteceu comigo. Jair Jacinto Ribeiro era um dos grandes líderes dos centros espíritas no sul do Rio de Janeiro. Liderava centenas de pessoas em grandes campanhas espiritualistas e administrava 5 grandes centros espíritas. Seus filhos, filhas, genros, noras, netos, todos ajudavam nas atividades do grande patriarca. Mas algo estava para acontecer em sua vida. Tudo começou com um sonho que ele teve. Eu estava caminhando numa estrada e saí numa campina e eu olhava para trás de mim e vinha aquela multidão que eu tinha no centro espírita, uma média de 100 pessoas. Eu deparei com um mar muito grande, só tinha água na minha frente. E eu olhava para frente e era só água. Apareceu uma ponte. E eu entrei naquela ponte. E quando eu cheguei no meio daquele mar, aquela ponte terminou. E eu pensei assim, para onde eu vou? Quando ele lá no meio do rio apareceu um homem, e eu encarei aquele homem. Aquele homem estava com um livro aberto na mão e me mostrando aquele livro. E quando eu olhei, aquele homem estava sumindo dentro daquela água, só com aquele livro me mostrando. Esse sonho perturbou Jair profundamente e ele buscou na invocação dos santos e no acender de velas uma resposta, mas nada obteve. 3 dias depois, Jair teve outro sonho. Eu estava chegando no centro, aonde é o centro que eu comandava, e de repente, quando eu olho do meu lado, aquele homem que eu tinha visto lá na água, nas águas, estava em pé ao meu lado. E aquele homem me perguntou, o que é aquilo? Eu falei, é um trabalho que eu faço, é um centro espírita meu. Quando cheguei na porta do centro, ele falou para mim assim, apresentou um cômodo na minha frente
Ele falou, vem aqui que eu quero te mostrar o que, que é aquilo. E quando eu cheguei naquele cômodo, eu olhei e tinha imagem de santo. Tudo enquanto a espécie de imagem de santo tinha pendurado naquele cômodo. E aquele homem falou para mim assim, você sabe o que, que é aquilo ali? Eu falei, eu sei, ué, é santo. Ele falou, aquilo ali tudo é demônio. Quando aquele homem falou assim para mim, eu irei, que eu olhei para aquele homem desapareceu, eu acordei outra vez. A partir desse momento, todas as vezes que Jair ia ao centro realizar seus trabalhos, uma dúvida vinha em sua mente. Lembrava-se claramente das palavras do homem do sonho. Será que estou ajoelhando na frente de demônios? Até que um dia, ouviu em voz clara uma mensagem. Aí veio uma voz que falou no meu ouvido. Você quer saber onde você está? Lança a Bíblia ali. Lancei só de uma vez, a minha esposa foi numa biblioteca e tirou 35 Bíblias. E colocamos na mão daquelas pessoas e falamos, vamos estudar a Bíblia para nós saber o que nós estamos fazendo? Vamos estudar a Bíblia. Aí quando eu coloquei a Bíblia na mão do pessoal, aquele povo correu. Jair então fez uma reunião com toda a sua família. E quando estavam todos ao redor de uma mesa, deu a notícia que surpreendeu a todos. Hoje eu não quero ninguém com espírito aqui, que eu quero falar com vocês pessoalmente. Hoje é o Coquinho que está falando com vocês. A partir de hoje, eu não sou mais espírita. Mas a nossa vida inteira foi dedicada a isso. Nós estávamos trabalhando, seguimos o Senhor até hoje. Mas... E agora, o que vamos fazer da nossa essa turma que está aqui? Deus, como é que nós vamos fazer? Deus vai dar um caminho para cada um de vocês. Mas que decisão que o Senhor quer que a gente tome? A gente quer mais que o E quando eu falei isso com eles, foi mesmo que eu dar um tiro neles e no pessoal, porque eles sabiam que eu só sabia fazer aquilo. Naquele dia, houve choro e contenda na família. Não sabiam o que ia acontecer. Foi um tremendo choque para todos. Que destino os aguardava? Minha esposa chegou perto de mim e falou, Coquinho, e agora, o que você vai fazer? Eu falei, olha, eu vou pedir a Deus que Deus abra uma porta para mim. Aonde eu vou servir Ele e aonde Ele vai me usar. Hoje, eu e a minha família servimos ao Senhor. E eu me sinto feliz, porque quando Jesus me chamou, eu não dei tempo para que o Satanás tomasse posse da minha vida. Eu não dei tempo dele me perturbar, dele desviar o meu pensamento, não. Eu aceitei na hora. Essa é a hora. Esse é o momento. Eu já fiz a minha escolha. Será que é difícil você fazer a mesma escolha que eu fiz? Se você quer ser feliz, escolhe Jesus.